Léo Santana foi a Conceição do Jacuípe, na Bahia, para mais um show. Confira agora os melhores momentos. Vambora, Conceição do Jacuípe, São João, Marimbau, lá ele. Let's go. Vamos nos divertir. Primeiro da noite. Vê se consegue dobrar aqui. Sua bolsa, vai. Pra você meter dança com mais verdade. Vai. Um, dois. Um, dois, três, vai. Tô só de cá, só de coma, posturando e calma. Olha o corpo do tudo com o meu corpo na mão. O grave tá batendo, tem rabeta balançando, tem maloca de quebrada, então pega a visão. Por mais que ela demole, mas respeita a mina. Correr pra ser atualmente que não é não. Resenha na favela é sempre suave. Tem bebida à vontade, muita diversão. Porque o grave tá batendo e a rabeta balançando. O couro tá comendo e o pau tá chorando. Sobe, sobe! É mais uma do GG. Vai no chão, vem.
Faz muito barulho pra ela também, por favor. Dois, três, vai. Tô só de carro, tô de boa, postura de calmo. Observando tudo com o meu copo na mão. O grave tá batendo, tem a reta balançando. Tem uma louca de quebrada, então pega a visão. Por você lá, demora e bate em frente às minas. Foi alegadamente que o nome é não. Esse é nova vela, esse free swap. Se vem me dar a vontade, muita dimensão. Porque o grave tá batendo e a reta balançando. O couro tá comendo e o pau tá quebrando. Quando chover, quando chover, quando chover. Faz barulho para os quatro que estão aqui, por favor. Dá um abraço coletivo aqui, muito obrigado. Da sua luz, da galera de Monte Santo, aqui. Cidades vizinhas que aqui estão, municípios vizinhos que aqui estão. Arraial do Minibal, que é a primeira vez no São João de Monte Santo, aqui. E também a nossa prefeita, a Tânia Yoshida. Vem vocês agora, no três. Vem mais chuva, eu quero ver. Um, dois. Um, dois, três, vem. Segundo, obrigado, espero voltar próximo ano, tá? Arraial do Berimbau, viu? Beijo, beijo, beijo.